Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Robson, mas nada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e vou dar uma olhadinha, gente, o que veio de disponível na semana dos iFrames no circuito. Lembrando, tem que fazer a experiência de Duvere, tá? Então, para vocês, tem que fazer Duvere aqui para ter acesso ao circuito e ter acesso, entre aspas, alguns iFrames são mais fáceis de pegar no circuito do que fazer missõezinhas. Show? Vamos lá. Tem uma exposição: Necros, Valkyrie e Oberon. Oberon? Oberon? Bom. Deixa eu vamos dar uma olhadinha. Necros, Valkyrie e Oberon. Vamos lá. Necros. Vamos ver qual onde que você pega. O Necros, gente. Necros, Necros. Vamos lá. Necros. É a aquisição dele. O BP dele. Você pega no market. Ah, você vai ter que fazer assassinato em Deimos, tá? Matar o elefantes. Não é de boa. Não é tranquilinho, tá? Valkyrie. Vamos ver a Valkyrie aqui. Cadê? Valkyrie. Valkyrie. Eu nem lembro mais da Valkyrie, hein? Valkyzinha, você vai matar a Ladvi, tá? Assassinato, lá em Júpiter também, de boa. E o outro é Oberon, né? Oberon, sabe que eu não lembro mais onde eu vou pegar Oberon? Oberon, você vai ter que fazer ali. Ai, Raio Jack, rapaz. É, gente, eu não tenho nem dúvida, tá? Você que é muito fã de Raio Jack, não se preocupa com isso, mas. Seguinte, né? É a melhor opção aqui. Pra você pegar seria o Oberon, é mais fácil, tá? É assim, o Necros e Valkyria é de boa pegar, mais fácil, tá? O Oberon mais chato de pegar, então mais fácil não. Mais fácil pegar aqui no circuito, tá? Porque isso aqui vai ser chatinho fazer Raio Jack, tá? Pegou ele aqui, ó, vou dar ok aqui. Vamos ver qual vai ser o mod que vem. Tem da Fênix, ó, legalzinho esse modzinho aqui, viu? Isso aqui, gente, no normalzinho você vai demorar mais ou menos aqui 1 hora e meia. Tá em média pra pegar todas as partes, tá? Até o BP aqui. Show de bola. O BP você até que não precisaria, gente. Vai no mercado e compra. Pode fazer até a 9, tá? Então em 1 horinha e meia, pega tudo aqui bonitinho. Show? Agora vamos mudar a chavinha aqui, fazendo percurso de aço. Lembrando, pra você fazer percurso de aço, tem que fazer várias jornadas, todas as missõezinhas, todos os planetinhas. Na dúvida, você clica aqui em cima em alertas, até aparecer arbitragem. Clicou aqui, se você não puder fazer, ele mostra ali, ó, o que tá bloqueado pra você. Aí você vai ter acesso aí para ver o que falta na sua conta para liberar percurso de aço. Show? E vamos ver aqui quais são as armas disponíveis essa semana. Boar. Tem a Boar Prime. Cara, Boar Prime. Essa arma eu não gostei muito não, hein? Gamma Core. Anko. A Gorgon. Angu, essa Angus, Angu, Angustrum Prisma. Daí que tá, cara. Nenhuma dessas armas assim eu fui muito fã delas, sabia? Não fui muito fã, não, cara. Eu, se fosse fazer assim, eu acho que eu faria a Boar. Que talvez ficaria legal em Carnon. Depois na Boar Prime. E eu colocaria aqui na. Puta, essa arma não achei meio. Agora eu achei meio fraca, cara. E, deixa aqui no comentário do vídeo qual dessas armas você fez. E, porque como eu buildei, mas não joguei muito. Qual que você acha interessante tá aí o pessoal tá buildando aí, tá? Eu gostei da Boar, de tudo aqui da Boar e da Milizinha. Confesso que essa Angustum, não sei se é muito forte, mas deixa aqui. Como eu já tenho essas armas em Carnon, tá? E já, aí já me liberou o quê? Me liberou aqui pegar rivers. Então eu vou pegar rivers aqui, ó. Vou pegar um Riven de rifle e um de pistola. Rapaz, tô tentando pegar um Riven da Okokur. Só que é o seguinte, a missãozinha aqui. Isso aqui demora 5, 6 horas pra fazer. Isso tá me desanimando no aço. É 5 horas, pelo menos. Ai, pra se fazer isso aqui, rapaz. Confesso que tem tanta coisa no iFrame pra fazer. Isso aí deu um desânimo agora, mas. Tá, então. É uma maneira de estar jogando aqui. Show! Aproveitando também aqui, ó. Pra final. É um vídeo bem curtinho, tá? Você vai vir aqui embaixo se achar interessante. Ixi, pra lá. Aqui, ó. Se achar interessante, não esquece. Você sempre tem à disposição aqui embaixo, ó. No realmente. Você tem um fortalecimento. Cada pessoa tem um diferente, tá, gente? Então aqui, ó, essa semana pra mim veio a Trinity, Nezza e veio a Nyx. Tá, isso aqui. Só que assim, né? Você fica forte aí, ó. Tem o seu Warframe, você vem aqui e senta. Digamos que eu fosse jogar com a Nezza. Sentaria aqui no lugar do Dante, viria com a Nezza, sentaria aqui e colocaria fortalecimento. Isso aqui vai me deixar forte durante uma semana só. Tá? Mas se você quiser aproveitar e brincar um pouquinho, né? Daquela bufada no seu Warframezinho aí. Você gasta um pouco de recurso, tá? Você lembra, você tem que alimentar o bocão aqui. Tudo vai ser gastar recurso, tá? E não tem jeito. É uma semaninha. Podia ser pelo menos mais tempo, né? Tipo lá, sei lá, 15 dias ou um mês pra valer a pena. Tá bom? Então deixa like no vídeo aí.
Aproveitando, lembra? Aqui o mais fácil é o Oberon, né? Pra você pegar no circuito. E das arminhas em Canon aí, deixa aqui embaixo no vídeo qual você acha interessante pegar aí pro pessoal, dar uma dica pro pessoal. Falou? Deixa o like no vídeo. Até mais, valeu. Lembrando, né? Que tá tendo uma livezinha aí, drop na Twitch. É, de hoje até dia 8 é um drop só, né? Tem lá um glifo. Tem um modzinho que é raro, que é bacana de se pegar também. E também tem lá uma decoraçãozinha pra colocar na nossa nave ou no seu dojo. Falou? Deixa o like no vídeo. Até mais. Valeu. Tchau.